31 minutos. Ai, Boris, você é um atleta com mais senso de humor que eu já conheci na minha vida. E você é um idiota. Como pode fazer essa piada com a minha mãe? É, o país me adora. Não mereço ser tratado assim por um jornalistazinho. Ah, mas tia Cetácea, a obesidade não é nenhum problema. Vai te catar! Muda de assunto, Túlio! Ah, tá. Estamos conectados via micro-ondas com o Kilkei Oriental, onde está o nosso campeão de boxe balé, Boris Cotona, que hoje vai disputar o campeonato mundial. Me diga, você está bem preparado para isso, Boris? Tô, idiota. E a que horas vai ser o combate? Bom, aqui em Kilkei vai ser às 3 da tarde, mas aí em Titiriuken será às 5 da manhã. Ah, e por isso todos vão se reunir com os amigos para virar a noite e te ver lutar e vencer diante de todo mundo. Não me interessa. Tchau, babaca. Bom, então já está combinado. Amanhã, às 5 da manhã, todos devem torcer pelo nosso orgulho nacional, o grande Boris Cotona. Não durmam no ponto. O que aconteceu, Rony? Ninguém me avisou que vocês iam se reunir. Ah, mas, Juanin, foi só um pequeno descuido. Além de você ser o meu empregado, você é meu amigo. Mas é claro que você está convidado. Ah, amigo? E onde é a reunião? Ora, onde mais? Na sua casa. Na minha casa? 3 da manhã. E essa foi a história da minha terceira enquete. Incrível, né? Ai, salgadinho de queijo! Agora sai, porque você está na frente da televisão! Aproveitem para ir ao banheiro antes que a luta comece! Não tô com vontade! Isso me lembra da enquete que fiz nos banheiros públicos! Querem escutar? Não! A ideia é a gente não cair no sono. Melhor continuar assistindo a TV. Faltam apenas 3 horas para o grande combate, amigos! Onde é que estou? Eu fui sequestrado! Não, Balão! Estamos esperando a luta de Boris Cotona e a gente tem que cobrir até o começo da luta! Ai, que coisa mais chata! Essa cobertura é uma vergonha! O boxe-balé é o esporte e que começa com B, depois vem o O e depois as outras letras que vamos mostrando ao longo desta programação especial. O zumbi espacial! Onde está? Onde está? Oh, zumbi espacial? Isso me lembra de uma coisa. Mas o que está fazendo? Nós temos que ver outras letras que formam a palavra boxe. Não, estão passando esse maravilhoso filme clássico, Zumbi Espacial, em algum canal. Compre! Fale pro papai comprar, porque eu não aguento mais essa tralha toda! E esta foi a enquete de hoje, vocês... Tira daí, estão repetindo a minha entrevista! Foi uma grande enquete, não acha? Maravilhosa! Oh, finalmente, o Zumbi Espacial. Esse filme dá tanto medo que a gente não vai conseguir dormir. Ô, capitão, este era, sem dúvida, um zumbi espacial proveniente lá do espaço. E como podemos matar um zumbi espacial proveniente do espaço, doutor? Muito fácil. A única maneira de matá-lo é... Vamos a mais uma enquete. Oh, não. O que está fazendo, idiota? A luta já pode ter começado. Tá tudo em liquidação porque eu não aguento mais tudo isso! E agora o Balão vai comer este cachorro quente gigante em apenas 1 minuto! Uma delícia! Vai lá, Balão, come! Você consegue! Ah, estão se enchendo de salsicha, põe no filme! Mas ele vai comer tudo aquilo! Ah, tá legal! Comprei! A pergunta que não quer calar! Esse ataque do zumbi espacial foi realmente assustador! Um festival de sangue e dor! Mas por que ele nos atacou, Dr. Jones? Por quê? O zumbi ataca por quê? Aí eu disse pra ele! Não, sua besta! Eu quero saber por que o zumbi espacial está atacando! E é por isso que o zumbi espacial ataca, Luvinha! Ai, Balão, é incrível como você se lembra de cada detalhe deste filme clássico! É, mas também não me lembro de mais nada de nada! Bom, amigos, depois dessa divertida espera, finalmente vai começar o combate! Aproveitem pra ir ao banheiro agora! Não tô com vontade! Os dois lutadores já estão no ringue! Olha só, você está vendo o grande Boris, o nosso grande Boris Cotona! E também o campeão mundial de boxe balé, Hélio Flatulento. Às vezes essas lutas duram horas, então é melhor se preparar bem, Balão.
Ah, melhor ir ao banheiro. E vai começar a luta! Isso, isso aí! Roda! Isso! Vai, vai, Boris! Boris se move como um rei e encara o campeão como um campeão. Ele está disposto a levar a luta até as últimas. O campeão acertou um chute em cheio no meio da cara do Boris. A luta acabou. Então, isso é tudo. Obrigado e boa noite. O que, que eu estou fazendo aqui? A copa já acabou! Já começou? Já terminou! E foi para isso que a gente esperou tanto! Ai, mas que coisa, Boris! Amanhã a gente precisa chegar muito cedo ao estúdio. O senhor Manguera falou que não ia mais tolerar atrasos. Então vamos dormir agora! Não, a gente nunca acordaria a tempo. O melhor a fazer é passar a noite em claro. Claro, a gente sai daqui e vai direto para o estúdio. Mas como a gente vai evitar pegar no sono? Vamos contar com a ajuda da nossa velha amiga, a televisão. Pobre zumbi. E o pior é que ele sempre quis ser nosso amigo. E no final, nós é que éramos os zumbis. Oh, acabou a programação. E agora, o que vamos fazer para ficar acordados? Oh, uma das minhas melhores enquetes foi quando perguntei como as pessoas lutavam. Foi curioso saber que todos podem lutar de maneiras diferentes. Aí o pato disse: tenho medo, tenho medo, tenho medo. Não, eu não aguento mais, eu quero dormir. Eu estou escutando os passarinhos. Isso significa que conseguimos. A gente virou a noite sem dormir. Viva! Uma semana depois... Acorda, Túlio! Acorda! Acorda! Não, mamãe, só mais 5 minutos. Mas, Túlio, a gente já dormiu uma semana! Uma semana? Isso significa que estamos despedidos! Senhor Mangueira, senhor Mangueira, por favor, desculpe por esse pequeno e imperdoável atraso. Pequeno atraso? Faz uma semana que vocês não vêm. É que a gente dormiu desde a luta do Boris Cotuna. Por favor, não demita a gente. Demiti-los? Não vou demitir ninguém. Não vou demiti-los porque não sou mais o dono desta emissora. O quê? Eu pensei que nunca mais voltariam, então fechei a emissora e a vendi. Mas vendeu a emissora pra quem? Para o fã mais fanático do programa. Ao milionário Senhor Vaqueiro. Iha! Bom e lindo dia! Finalmente eu sou o dono do melhor programa do mundo! Este! Mas não se preocupem! Este programa não será mais como antes! Não! Será melhor! Eu vou aumentar o salário miserável que era pago por esse tal Mangueira... E ninguém vai trabalhar mais de uma hora por dia. Nem que comece a chover doninha. Viva o senhor vaqueiro! Viva! Bom, eu vou indo nessa. Nossa, tô escutando um barulhinho tão chato. O que será isso? É melhor eu ir embora. É só o barulho do vento que sopra. Não liguem pra isso. Vamos continuar comemorando o nosso novo chefinho. Adeus. Com uma clássica matéria ecológica. Minhas preferidas! Depois de 7 meses, o mecânico conseguiu fazer meu carro funcionar, o táxi do meu vizinho. E nele, fui a primeira corrida do dia. O Tormenta Chinesa corre muito bem quando madruga. Vai logo, por favor, anda aí, senhora. Vai rápido, rápido, que eu estou com pressa. Anda logo, rapaz, eu tô atrasada. Porque vocês não ficaram em casa, seus idiotas? Não tem nada importante pra fazer? Oi, gente, dona de casa, boneca, olha a hora, olha a hora. Vocês que estão no congestionamento, aí vai uma música linda e pegajosa, viu? Chega! Até mais!
como é que vai, coelho? Oh, me desculpa, Fred. Deixei meu carro na rua e não estou bem humorado. Tudo por culpa do congestionamento. A culpa é sua, coelho. História é essa, o antissocial? Você pode usar outros meios de transporte, mas usa o carro. Você não faz mais do que contribuir com o problema e se estressar. Ah, eu não estou estressado. Talvez eu esteja. Olha, Fred, eu só sou um coelho azarado que precisa ir à corrida de cavalos. Se me deixarem em paz, ninguém vai se machucar. Eu posso te dar uma caroninha. Sobe. É, então dá. Ah, isso é rápido mesmo. Isso aí, Bodoc. Uma bicicleta pode chegar à velocidade de 14 km por hora. Muito mais rápido que um carro parado num congestionamento. Fora isso, ela não polui nem faz aquele barulhão. Faz bem pra saúde, pra mente, é mais segura. A bicicleta permite que a gente economize tempo e grana. Boa, bonita e barata. A bicicleta é muito mais conveniente que andar de carro. É só pensar que no espaço ocupado por um carro, cabem pelo menos 6 bicicletas. Saca a sua cidade, Bodoc. É um carro para cada 4 pessoas. E cada dia temos mais e muito mais carros. Ah, esses políticos preguiçosos deveriam fazer mais ruas, então. Não! Por mais que façam ruas novas, estradas e túneis, o problema sempre vai continuar. Ele vai até piorar, porque a quantidade de carros continua aumentando. O tráfego é como o gás. Se adapta ao espaço que o contém. Por mais que o espaço aumente, o trânsito aumenta. Além disso, não tem sentido continuar tirando espaço dos pedestres, dos ciclistas e das pessoas que dependem de ônibus e metrô. A maioria das pessoas não se locomove de carro. Fred, você me convenceu. Eu amo as bicicletas. Me empreste a sua pra eu ir ao hipódromo. Aí, Bodoc! Mas a bicicleta é minha! Ah, mas tudo que é seu é meu, e tudo que é meu. Licença. Mas, Bodoc... Sem poluir e ficar parado num congestionamento, me senti realmente uma pessoa melhor, pedalando sobre minha bicicleta emprestada. O que foi, imbecil? Não viu que eu estava passando? Oh, me desculpe, Ramona. Eu sou um carro a menos. E um imbecil a mais. Não está vendo que este espaço aqui é para pedestres? A rua é muito perigosa. Por isso eu vou andar pela calçada. Não quero ser atropelado. Mas você pode atropelar outras pessoas. Isto não é uma ciclovia. Você tem que respeitar os pedestres. Ah, sim, claro. Coitadinhos dos pedestres. Todos somos pedestres e é caminhando que se realiza a maior quantidade de viagens no mundo. Por isso, não podemos permitir que a cada dia sejam construídas mais ruas e ciclovias às custas das nossas calçadas. Elas são tão estreitas que mal dá pra caminhar nelas. Oh, é verdade. Nós nos transformamos em ignorantes apressados. E por falar em ignorante e apressado, eu preciso chegar logo ao hipódromo, porque o Tormenta Chinesa está prestes a correr. Extra, extra! Coelho cretino abandona o carro e causa engarrafamento! Extra, extra! Leve o alarmista! Ai, aquele táxi. Eu me esqueci completamente dele. Tenho que voltar. Use o transporte público. É a grande solução para os congestionamentos da cidade. Só para você saber, no espaço ocupado por um ônibus, cabem 3 carros. Enquanto 3 carros levam 12 pessoas, o ônibus leva mais de 60. Ah, sim. Quem dera todos usassem mais ônibus e menos carros. Mas, por enquanto, o melhor é correr. Adeus, Ramona! Trânsito, poluição, danos à saúde, perda de tempo, estresse e acidentes são o alto preço que temos que pagar pelo uso desmedido do carro. Menos veículos circulando equivalem a menos problemas e mais felicidade. O Fred como ciclista e a Ramona como pedestre têm razão. É preciso se movimentar. Isso foi tudo. Até mais. Não, Juan Carlos Bodoc, Bodoc. Isso não foi o clássico. Oh, do que está falando, senhor vaqueiro, novo chefinho? Como fã número 1 do programa, preciso cuidar das tradições. Para encerrar sua matéria ecológica, você deve dizer: esta foi minha matéria ecológica, sou Juan Carlos Bodoc. Ah, está certo. Essa foi minha matéria ecológica, sou Juan Carlos Bodoc. Agora tá muito melhor. Neste momento você sai e entra Juaninho e Juan Harry. Túlio, agora é a vez. Não, Juaninho, Juan Harry. Você deve dizer, Túlio, estamos no ar. Estamos no ar. Não, Túlio, estamos no ar, entendeu? Túlio, estamos no ar. E agora, Túlio, você deve apresentar a próxima matéria olhando pra câmera. Como sempre, né? Mas, senhor vaqueiro, o senhor não tem por que fazer o de sempre. Patrícia Ana Trufilo Trivinho, eu sou fã número 1 do programa. Mas como dono, pode realizar o sonho de todo fã número 1. Deixar sua própria marca no 31 minutos. Deixar minha própria marca? É, dando um toque do seu estilo pessoal. É o que eu sempre digo aos participantes do meu impactante reality.
A geladeira da Patana. Todos se surpreenderam quando chegou a geladeira grande rapadura, que já participou de vários realities, protagonistas da dispensa e heróis do forno ficaram surpresos. É a rapadura em pessoa. Sou seu fã. Vem, bichinho, se aproxime pra eu explicar por que eu vim ver vocês. Vamos testar seus dotes artísticos com uma obra teatral. Vamos ensinar o barbeiro de cebola! Fígaro, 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 Fígaro! Quando o Cebolinha começou a cantar, todo mundo caiu na risada. Nós vamos encenar Comeu e Cocada Preta, de William Milkshakespeare. Quem quer ser o Comeu? Eu quero ser, eu quero ser. Muito bem, meu caro Patê. Vá até a gaveta de verduras pra pegar o figurino. Tá bom. Agora precisamos da nossa charmosa Cocada Preta. Eu quero ser. A manteiga acha que só porque é mais fina é a rainha da Cocada Preta. Eu vou fazer esse papel. A margarina bancando a princesa? O que que falta? Um bofe de fígado pra fazer o rei? Me poupe! Eu sinto muito, margarina, mas a manteiga é indicada pra interpretar a princesa Cocada Preta. Eu avisei! Eu tive que escolher a melhor, e a melhor é a manteiga. É preciso ser profissional. Depois de muitos ensaios, a obra finalmente ficou pronta. Ah, amada princesa Cocada Preta, se aproxime pra eu tocar a trombeta. Oh, meu amado príncipe Comeu, eu vou lhe mostrar este chaveiro meu. Eu deveria ser a princesa, maldita manteiga. Cuidado aí, manteiga. Fica esperta. Ai, isso dói. Oh, mas que tragédia! Essa experiência foi um sucesso! Aê! Meus parabéns, pessoal! Até mais! Tchau, tchau! A gente se vai! Alguém traz uma espátula! Ai. A geladeira da Patana. Mas querido e novo chefinho! Nada demais, Túlio Trufilho Trivinho! Eu preciso dar o meu próprio estilo ao programa. Eu entendo, mas isso é um noticiário, senhor vaqueiro. Um noticiário com meu estilo. O estilo do Velho Oeste. Ihá! Ihá! Eu e minha boca grande. Agora vamos aos comerciais. Ihá! Ihá! Seu uísque, colega. Nós já estamos no ar. Ai, já chega, senhor vaqueiro. Não dá pra continuar. Esse noticiário do Velho Oeste é ridículo. Agora eu mando aqui. Ai. E o noticiário vai ter o meu estilo. Mas... Continua. Está bem. Procura-se vivo ou morto o charlatão Garibaldos, que já foi visto em 3 estados vendendo o seu falso tônico para emagrecer. Se por acaso você viu esse fascínora por aí... Amáveis compradores, venho milagrosamente acabar com seu problema de gordura. Ele é o charlatão. Peguem eles, rapazes. Nada disso. Sou inocente. Só vim vender o meu tônico milagroso, com o qual princesas da Europa perderam peso instantaneamente. Da Europa! E para garantir a autenticidade desse tônico incrível, preciso de um voluntário. Alguém que eu nunca tenha visto. Ora, um completo desconhecido entre a multidão... Beba isso, balãozão. Quero dizer, senhor que estou vendo pela primeira vez, blá. É um milagre! Ele perdeu tanto peso que agora voa pelos ares. Estão vendo? Isso prova minha inocência. Querem comprar? Não! Oh, voe para a fronteira, balãozão. Não deixe ele escapar! Pega ele, pega! Vai, balãozão! Corra como o vento!
Atrás dele, rapaz! Vamos, para! Para com isso, senhor vaqueiro! Para, nós não precisamos matar, nós precisamos informar! Isso aqui é um noticiário, será que não consegue entender? Ah, desculpe, me confundi! Mas agora vamos fazer algo realmente jornalístico! Ah, é? O quê? Um debate! Um debate? Nossa, mas que civilizado! Parece que finalmente entendeu! Isso não vai ficar assim, não, Martins Hatfields! Você vai ter que engolir essas palavras, macóis desgraçados! Ah, estamos de volta na Taverna Estúdio com um apaixonante debate. Por 50 anos, duas famílias, os macóis e os Hatfields, foram inimigas. Os Hatfields são os ladrões safado! Fecha o bico aí, McCoy! Toma isso! Toma! Não! Chega, senhores! Por favor, senhor McCoy, podem me explicar qual é a origem desse conflito de 50 anos? Ah, sim, eu me lembro muito bem! Tudo começou há mais ou menos 50 anos, quando a vovó McCoy pintou seu velho pinico. Ela teve vontade de usar, mas a tinta ainda estava fresca. Então, para que secasse mais rápido, ela colocou na janela. Foi aí que o mal acabado do Jeremiah Hatfield roubou o pinico da vovó. Ah, olha só que beleza, só. Vou usar isso como chapéu. Desde aquele dia, ele usa o pinico como chapéu. Esse cara aí tá mentindo. Isso aqui é um chapéu. Pode contar a sua versão da história, senhor Hatfield? Eu me lembro muito bem. Um dia, há 50 anos, eu tava caminhando pelo terreno por gueto dos macóis e aí eu vi a vovó pintar seu pinico. Ah, olha só que beleza! Aí eu levei ele comigo porque sempre quis um chapéu que fosse original. E esta é a nossa versão inquestionável. Ah, peraí, mas essa versão é exatamente igual à dos macóis. Ah, então nós somos ladrões mesmo, né? Desculpa aí, ó, McCoy. Na verdade, isso não importa mais. Agora a vovó tem uma privada. Muito bem, então agora como é que vocês vão comemorar o fim de 50 anos de troca de tiros? Dando tiros! Não, há maneiras mais civilizadas de comemorar. É mesmo? Com o quê? Com música. Parada top. Em terceiro lugar está o afilhado do meu melhor amigo com a música preferida dos Hatfields, Sem Padrinho. Vai grande, é terrorista, camponês, vende carro na Albânia. O que será do meu padrinho? Será gordo ou será magro? Um zarolho ou chinês? Se parece a Marlon Brando, se parece ao Patino. Só espero que algum dia ele cruze o meu caminho. Nem sequer eu sei seu nome. Que tristeza, que desgosto. Foi preso na Ucrânia, atropelado por uma escanha. Foi na janta do Aníbal, por um canibal comigo. Em segundo lugar está Casco Som, com Mundo Interior, a música que faz até os cachorros de uma pata só dançarem. Ao conhecerem meu mundo interior, isso pra que serve? E em primeiro lugar ficou Eustáquio Renato, com a música preferida dos McCoy, Emburrado, solta o som! Estou mal-humorado, chateado, cansado. Me levam no carro apertado, obrigado. Para ver um tio que é um velho malvado, com a fralda molhada e o bumbum enrugado. Aqui tá um forno, virei empadaçado. Ai, ai, ai. Quero sorvete, mas só tem ensopado. Olha a janela, está tudo nublado. Quero dormir, mas tô muito ligado. Quero fugir, mas estou amarrado. Um macaco enjaulado. Ai, ai. Calma, filho, já vamos chegar. Seu tio nos espera, será espetacular. E o primo Milton, louquinho pra brincar. Sei que ele é um chato e tem cheirinho de gambá. Espera só até a gente chegar. Chupa chupeta, que gosto salgado. Me botam um terno, pareça abobado. Me escovam o cabelo e fico penteado. Minha mãe dá um toque, eu tô chateado. Não sei que comeu, cheira leite coalhado. Ai, ai. Calma, filho, não fique chateado. Melhor é dar um tempo, você precisa descansar. Tira um saquinho, se quiser vomitar. Em duas horinhas, feliz você vai estar. Espera só até a gente chegar. Melhor estaria
em casa deitado, brincando de bola, empinando um quadrado. Mas sou um menino e fico obrigado fazer o que querem meus pais desalmados. Que injusta é a vida, me sinto frustrado. Me deixa quieto que estou chateado. Feito um gato enjaulado. Ai, filho, não falta mais nada. Espera uma panela cheia de macarronada. Se você fica quieto, te compro uma empada. Pode ser de palmito ou carne recheada. Espera só até a gente chegar. Esse caminho ainda teremos chegado. Uma eternidade até ter acabado. Não sinto as pernas, pescoço dobrado. Tô morto de sono e todo quebrado. Tô quase dormindo, mas tá terminado. Ai, parada top! 430, 431, 432, 433. Ai, e seguimos com a emocionante contagem de vacas do Rancho Smith. Ah. Olha, esse noticiário do Oeste precisa terminar, Túlio. Não aguento mais. Pois é, mas essa é a vontade do nosso novo chefe, o senhor Vaqueiro. Ai, se pelo menos a gente tivesse de volta o velho e querido senhor Mangueira. Você acabou de assustar as vacas. O que quer aqui, forasteiro? Recuperar o que é meu. Está se referindo ao meu querido programa que paguei com toda a minha fortuna? Mas você não me disse que a sua fortuna eram sacos de esterco? Esse é o melhor esterco do leste do Rio Colorado. Não me interessa. Devolva a minha emissora agora. A única forma de resolver esse problema é com um duelo. Eu aceito. Não, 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 senhor Mangueira. O senhor Vaqueiro é um atirador experiente e o senhor não passa de um inútil experiente. Silêncio. Este era o nosso destino, Vaqueiro. Chega de conversa pra boi dormir, Mangueira. Ah! Você perdeu o tiro, Mangueira. Agora é minha vez. Ai! Uma bala perdida. Hã? O cano da sua pistola tá mais torto que o pum de uma cobra. Outra bala perdida. Sua pontaria é pior que a do meu tataratataratataravô Igor Chapatinsky. E outra bala perdida. Oh, mas que coisa chata. Melhor a gente assistir ao Zumbi Espacial 2 na casa do Guanin. Ai, mas esse filme me dá muito medo. Você errou. Versão brasileira, Unidan. Você errou. Errou! Você errou. Errou! E agora, a previsão do tempo. Pancadas de chuva. Ah, ai,